Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 13, versículos 54 a 58. Naquele tempo, dirigindo-se para a sua terra, Jesus ensinava na sinagoga, de modo que ficavam admirados. E diziam: de onde lhe vem essa sabedoria e esses milagres? Não é ele o filho do carpinteiro? Sua mãe não se chama Maria e seus irmãos não são Tiago, José, Simão e Judas? E suas irmãs não moram conosco? Então, de onde lhe vem tudo isso? E ficaram escandalizados por causa dele. Jesus, porém, disse: um profeta só não é estimado em sua própria pátria e em sua família. E Jesus não fez ali muitos milagres, porque eles não tinham fé. É daí que vem a história de santo de casa não faz milagre. Jesus em Nazaré era conhecido demais. As pessoas deviam dizer: mas a gente sabe onde é que ele mora. José, seu pai, carpinteiro. Ele mesmo carpinteiro. Lá em casa tem um móvel que ele fez, porque Jesus trabalhou como carpinteiro. Até hoje nós não damos muito valor para as coisas simples do dia a dia e para as pessoas simples. E por isso perdemos muitas vezes a oportunidade de perceber que através dessas pessoas simples, como Jesus quis se fazer simples, pequeno, pobre, através dessas pessoas, nessas pessoas simples, é que se realiza a grandeza do reino de Deus. De onde lhe vem tudo isso? De onde lhe vem essa sabedoria e os milagres? Vem do fato dele ser o Senhor. Ele é homem verdadeiro, mas é Deus verdadeiro. Os dons todos nos vêm pelo fato de que ele é Deus. Ele não é apenas um homem, não é apenas uma pessoa importante. Ora, trata-se agora da nossa parte de voltar a nossa atenção para as coisas mais simples que o Senhor nos revela, que podem parecer tão pequenas e, no entanto, são decisivas para a nossa vida. A responsabilidade é nossa de não nos fecharmos de forma alguma à revelação do amor de Deus, à grandeza dessa sua presença, e prestar atenção, porque ele quer nos falar, quer revelar através de coisas muito simples. O Evangelho não é complicado. O Evangelho abre para todos nós essa porta da sabedoria. Hoje, sendo sexta-feira e último dia do mês, é bom fazermos uma revisão, é bom fazermos uma pergunta sobre o nosso modo de viver a palavra de Deus e de acolher os ensinamentos que podem parecer tão simples e, no entanto, são carregados da sabedoria do reino de Deus. É palavra de vida eterna.